E aí, pessoal, eu gostei, mas enfim assisti o Trem Bala. E duas coisas me chamaram mais atenção, que foi o tempo inteiro eles falando do Thomas e seus amigos e a música Sweet Thing, que eu só tinha ouvido ela no filme Clube de Compras em Dallas. Nunca tinha ouvido em outro filme e isso me chamou atenção. Enfim, Thomas e seus amigos foi muito engraçado, porque tipo um filme de agora, falando de um desenhozinho ali nos anos 2000, e sabe? E colocando ali no meio da ação. O elenco desse filme tá muito, muito bom. O Brad Pitt, o Aaron Johnson, tá demais. E, assim, gente, é sensacional esse filme. É muito divertido. O momento é tipo uma ação o tempo inteiro. É 2 horas e pouco, mas passa desse jeito, assim, de tão rápido. E é uma merda acontecendo atrás da outra, tu não sabe onde que vai parar aquilo ali. E ainda tem lá o Michael Shannon daquele jeito que ele tá. Então, gente, é realmente assim muito bom. Aproveitem que ele tá aí na HBO.